Nos vamos a convidar en el próximo Shabbat al señor Hilton Caragacci para hacer un solo. ¿Eh? Homi ligado, sí, a bandas, a música, no podría ser diferente. Parabéns. Caros amigos, si en la época de Moshe tería existido seguramente a CPI, algunos terían instaurado una CPI contra Moshe Rabbeinu. Terían llevado a Moshe na frente de la comisión para cuestionar por qué tú, guiando el pueblo de Israel, si nos también somos santos, si la santidad divina, ya leímos en alguna otra para allá, de Oshimtiú, todos son santos, ¿por qué Moshe y Aarón? Entonces, seguramente tenían llevado él para ser interrogado y Moshe tenía que dar explicaciones. La gran diferencia, cuando los líderes fueron nombrados en la Torá, y especialmente Moshe y Aarón, fueron nombrados por Dios. Y en la hora que Dios te coloca en un poder, nadie puede cuestionar. Esa es la pequeña, más grande diferencia que no conseguía entender Coraj, que era familiar de Moshe y se sentía capacitado también para comandar el pueblo y para hacer llegar el pueblo, hacer entrar el pueblo dentro de la tierra de Israel. Se origina una revolta en el desierto, no simplemente Coraj, 250 líderes de la comunidad, hombres de renombre, fala la Torá, que se levantan junto con Coraj, Datán y Abiram, justamente para exigir y reorganizar la lideranza del pueblo. Una de las palabras más interesantes y que a veces a gente no percibe de su importancia es la palabra Baboker, de la mañana, en el sentido del otro día. Acho que es la palabra más importante y que nos enseña a todos nos cómo debemos obrar cuando el mundo parece estar cayendo en nuestra frente, cuando todos se revoltan ante nuestra persona. Tenten entender, tentemos viajar en el tiempo, estamos en el desierto, Moshe en la lideranza del pueblo, junto con Aarón y a su irmã Miriam, se levanta un hombre llamado Coraj, hombre importante, y junto con 250 líderes llegan para cuestionar a lideranza. ¿Cómo estaría Moshe? Estaría bravo, tendría voluntad de hacer muchas cosas. ¿Cómo es que cuestionan a mi lideranza? ¿Cómo es que cuestionan a Dios? ¿Qué fez Moshe? Baboker. Dejó pasar un día, pela mañana, llamó a Coraj para responder. Y creo que aquí está el gran ensinamiento de la Torá. Cuando estamos de cabeza quente podemos decir cualquier cosa. Tanto Moshe como Coraj estaban fuera de sí. Un cuestionando al máximo líder, u otro queriendo pegar su lugar. Moshe, con toda su sabiduría, llama a Coraj, Vaidaber el Coraj, Belkol Adató Lemor Baboker. Dejó pasar un día y una otra mañana le llamó para hablar. Es muy común en tiempos en los cuales todo acontece rápido, no pensar, salir de nosotros mismos y responder. Moshe, que era el mayor y que tenía todas las cartas para ganar el juego, fue humilde y esperó. Esperó
até o próximo dia. A história não termina bem. A revolta foi apagada, poderíamos dizer assim. Algo muito estranho. A terra abriu a sua boca e acabou engolindo a todos aqueles que tinham se levantado contra Moshe. Acabaram morrendo os líderes opositores, poderíamos chamar assim. Mas o interessante é que o líder, neste exemplo de desespero de 250 de seus homens de renome, nos ensinou que devemos agir em forma calma, pensar e deixar que toda essa energia negativa se acalme, que a poeira se volte para seu lugar. Não foi a primeira nem a única revolta que Moshe teve que enfrentar no deserto, mas com sabedoria, com calma, conseguiu levar, guiar os filhos de Israel até a terra prometida. Tomara que nós, nesses momentos nos quais ficamos elétricos, porque esta sociedade, este mundo nos deixa às vezes elétricos, quando estamos ali no desespero já com vontade de dizer o que às vezes poderia ser muito perigoso que saia da nossa boca, que naquela hora também possamos lembrar desta paraxá e possamos lembrar do nosso líder de Moshe. Shabbat Shalom. Eu queria falar de um time hoje, Dani, River Plate. Não, mas falo com carinho. Em Buenos Aires, este inverno, está sendo duro, cruel, muito mais do que aqui. Há uma semana atrás, estávamos todos sim, de camiseta, e agora estamos todos agasalhados. O Internacional realmente se viu inspirado no River Plate da Argentina, e esta noite, o Gigantinho, que também é um local quente, mas acaba aquecendo a muitas pessoas que moram nas ruas da nossa cidade. Dani, tu representas um pouquinho o clube aqui entre nós, então queria que transmitas os parabéns para toda a liderança. Quando a necessidade surge, não existe Grêmio nem Inter, o Grêmio também abraçou a ideia, a população de Porto Alegre também abraçou a ideia, e hoje muitos moradores da rua estão recebendo comida, uma comida quente, cobertores e agasalhos. Isso está acontecendo hoje, é uma noite, e amanhã o que vai acontecer? Não vai diminuir o frio? Bom, tomara que outras entidades também abram as portas e possam receber aqueles que mais precisam. Mas eu quero falar da Cibra agora. A gente acompanha a previsão do tempo e a burocracia do Estado e do município são gigantes. Não quero falar mal do governo do Estado nem do município, mas nós fizemos uma campanha de Tzedaká arrecadando agasalhos e tínhamos falado com a Secretaria de Direitos Humanos e Justiça e eles iriam também a doar agasalhos e se juntar a nós para juntos entregar um volume muito grande e expressivo de agasalhos para os imigrantes, aqueles mesmos que nos acompanharam aqui durante Pesach. Mas a burocracia do Estado requer assinaturas e mais assinaturas e papéis e assinaturas da Cibra, etc. E o frio não sabe de burocracia. O frio é uma necessidade que precisa ser resolvida logo. Por isso que em nome de todos nós, sim, peguei tudo o que nós tínhamos juntado aqui, que não era pouco, e não alcançou espaço no porta-mala da minha caminhonete para ir até a Igreja Pompeia, ali próxima à rodoviária de Porto Alegre, e entregar em mãos os agasalhos para haitianos, venezuelanos, peruanos, que estavam naquela igreja na procura de carinho, na procura de estudar português, tem aulas de português de graça ali, e tantas outras coisas.
Não cheguei a apoiar uma das sacolas no chão, que uma mulher já pegou um casaco porque estava sentindo frio. Gente, que coisa boa o que fizemos em comunidade. Sim, não cheguei a ver essa sacola apoiada no chão, que a mulher já pegou um casaco que devia ser de algum de vocês e já saiu vestida. Então, quero transmitir isso aí. E me desculpo se não consegui avisar e dizer venham comigo, não foi a minha intenção ir sozinho, fui representando uma comunidade, tínhamos falado de ir juntos em grupo, mas o frio estava chegando e eu não podia entrar na Cibra e ver aquelas sacolas se acumulando. Já conseguimos liberar também as roupas da Secretaria dos Direitos Humanos e Justiça, sim? Já estão prontas e semana que vem iremos também levar essas roupas, mas no mínimo já conseguimos levar uma grande parte para os imigrantes que receberam com muito carinho. Então, quero que saibam que a mitzvah, mesmo que pareça um pequeno gesto, foi gigante e que hoje, com este frio, já tem muitas pessoas que estão aproveitando. 2 agasalhos, 2 cobertores e 2 calçados. Muitas peças novas, de roupa nova que foram doadas. Muito obrigado a todos os que participaram. Quero também dizer que o próximo Shabbat será muito, muito especial. Teremos um Shabbat especial onde serão reconhecidos os fundadores do movimento juvenil Hasid HaNoar. Hasid HaNoar surgiu a partir da Cibra Juvenil e, portanto, será descoberta uma placa para marcar esse item que faz parte da história da Cibra e da história do movimento juvenil. Então, estão todos convidados a se juntar a nós no próximo Shabbat. No final deste serviço religioso, na hora que a gente for subir para o primeiro andar, estaremos também prestigiando e inaugurando a exposição Rio Grande do Sul, Cultura e Raízes, do fotógrafo Eurico Sales, que muito gentilmente disponibilizou a exposição, parte da exposição aqui na Cibra. Foi uma exposição que se apresentou no Memorial do Rio Grande do Sul e que, em exclusiva, estamos recebendo dentro da nossa casa adaptada. O Eurico vai estar chegando mais para o final do serviço religioso e estão todos, então, convidados para subir no primeiro andar e prestigiar essa exposição. São estas, então, as notícias que temos para compartilhar, as informações. Mais uma vez, Marie, bem-vinda. Ficamos felizes com teu regresso a Porto Alegre. E agora lhes convidamos para...